presidente Michel Temer esteve com os governadores dos estados que participam do consórcio de desenvolvimento Brasil Central. Os representantes dos governos de Mato Grosso, Goiás, Mato Grosso do Sul, Rondônia, Maranhão, Tocantins, além do Distrito Federal, participam do seminário Brasil Central, transpondo barreiras e ampliando fronteiras no Palácio do Itamaraty. A ideia é buscar soluções para firmar alianças e acordos comerciais com os setores público e privado no Brasil e no exterior, com o objetivo de impulsionar as exportações da região. No jantar oferecido aos governadores, o ministro das Relações Exteriores destacou a relevância da região central para o desenvolvimento do país e disse que a diplomacia brasileira está à disposição. Uma região que quer alicerçar o seu progresso cada vez mais no conhecimento, na educação. O fato é que, apesar dessa diversidade e talvez até essa diversidade valorize ainda mais esse encontro, foram capazes de planejar, de pensar a sua região e o Brasil no longo prazo, sem olhar apenas para o imediato. E o Ministério de Relações Exteriores está ao lado de vocês nesse empreendimento. Todos sabem que a diplomacia econômica, já há muitos anos, é uma das vertentes principais do nosso trabalho. Trabalho de abrir mercados, trabalho de trazer investimentos. Nós contamos com uma rede muito ampla de serviços de promoção comercial, agora em sinergia com a Apex, que está à disposição de todos os senhores.